Salve, salve galera, trazendo para vocês aqui a localização da Madame Nazar. Ela se encontra aqui em Queimado, posso ligar mais próximo. É Valentine. There is something here to pique your curiosity. E os desafios diários de hoje. A Xiganda Rocha apanhados, cenouras selvagens colhidas, missões concluídas para o Vara Verde, pássaros em voos abatidos, quininas selvagens colhidas, visitou uma loja em Tambuíbe, vários jogadores mortos até 5 segundos em eventos. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu! Take note of my special request.